I would never have imagined that their leader would commit suicide. Akechi-kun, did you anticipate this curious turn of events? Oh, certainly not to this extent. But it is important to note that he was the mastermind behind the recent commotion. Getting captured must have wounded his pride irreparably. Such things happen often to insurgent leaders. According to the police, the whereabouts of the other members are still currently unknown. Considering they no longer require testimony from the leader, the investigation will be hard to... May I butt in for a second? Of course. The Phantom Thieves may have laid low since then, but they must not be excused. I don't care if they come after me. For the victims of their evil deeds and for their families. I will capture the remaining Phantom Thieves, no matter what. My apologies. I didn't mean to get so worked up. No wonder they call you an ace detective of justice. What passion! How about we use this opportunity to poll the audience? Those who believe the detective of justice will annihilate the Phantom Thieves, press your buttons now! My, everyone in the audience agrees! Looks like you can't back down now. I will do the best I can. Oh, but I do have to study for my college entrance exams. I might not be able to promise that. None of these people know that I was an undesirable child. I wanted people to rely on me. I wanted to be needed. I devoted myself to my studies, acted as an honor student, and made my name as an ace detective. And thanks to the Nav app, and the persona bestowed upon me by the gods, I managed to dispose of any who got in my way. Though it took me some time to finally do so. All that remains is to tell him. But still, wasn't their leader's suicide a letdown for you, given how long it took to apprehend him? I think if it were me, I would have collapsed from the shock. True. It did make me feel somewhat dizzy. Just a little, though. Perhaps my mind was worked up due to the major task I had undertaken. Hey, who is that? If you don't turn off your phone, the Phantom Thieves might change your heart! A phone? See? Even Akechi-kun's face is stiffened up! Oh, sorry about that. I'm not bothered. Just make sure to turn it off when you go to the movies. Ok, é hora de seguirmos nesse maldito palácio que parece não ter fim. Ok, você me convenceu, esse palácio realmente não tem fim, ele é enorme, minha nossa, mas... Eu acho que eu poderia mostrar pra vocês mais um pouco dos combates, pelo menos nesse episódio. Eu queria poder conversar um pouco com vocês. Não é que eu tenha algo pra falar de verdade, mas... Estamos numa parte do palácio que... A maioria das Shadows tem fraquezas ao que nós temos, então deve ser interessante mostrar pra vocês alguns combos legais para usarmos. Eu não tenho a resistência dessa daqui, ela é Frey, só a Makoto tem isso, então... Vou passar pra você, Makoto, eu deixo com você. Se é que você tem... Você não tem... Fuck, eu imaginei isso, você não tem nenhuma skill... Você não tem SP, na verdade. Eu vou ter que sair desse palácio eventualmente pra poder recuperar o SP de todo mundo. Eu tô com um probleminha de SP, eu... Eu vou ser bem sincero, eu já esperava que uma hora eu ia ter esse problema, porque esse palácio tem muitas batalhas longas, então uma hora a gente ia precisar de bastante SP. Por mais que eu tivesse bastante item, todos eles estão acabando, só tem mais 4 Mystery Steels aqui comigo, então eu vou usar ele na Makoto. É bom termos ela com SP sempre, porque ela é muito útil nas batalhas, seja com Midiarama ou com o próprio Frey. Enquanto isso, eu vou só dar o máximo de dano que eu puder nesse carinha e tentar derrubar ele. Mas com o Kage agora dele, tudo bem.
Ou melhor dizendo, não que eu tenha algo de importante pra falar, mas eu acho que eu posso aproveitar um pouco dessas batalhas pra conversar com vocês. Coisa que eu tinha em mente em outras séries. Eu, pra ser bem sincero, queria fazer algumas séries mais chillings pra poder conversar com vocês. A minha intenção era fazer Catherine e aproveitar o gameplay tedioso dele pra poder conversar com vocês sobre coisas que eu tenho em mente. Os vídeos que eu fazia antes de Persona, cara, vocês não fazem ideia. Eu conversava muito com as pessoas. Mas agora isso ficou no passado. E agora que temos SP com a Makoto, vamos conseguir o All Attack e acabar com essa batalha. É, não foi um dos melhores combos, como eu já tinha dito, né? É, eu acho que eu posso deixar esse combo pra próxima Shadow, talvez. Eu não sei, depende muito da configuração de Shadows que vai aparecer aqui. Ele vai querer... Ah, você quer se juntar a mim, talvez? Então venha pra mim, meu amigo. Eu não sei se eu tenho espaço pra você. O seu nome é Garuda. Que skill será que você tem? Será que é Zio? Tá, não tem espaço. Eu vou me livrar do seu Baron aqui que eu peguei porque eu achava que ele fazia parte de uma fusão, mas não fazia. Fui muito idiota por pensar que o Baron faria parte de uma fusão nível 50. Mas enfim. Primeiro Shadow derrotado. Eu espero que eu consiga entreter vocês durante essas batalhas. Quer dizer, elas se tornam um pouco repetitivas, mas... É, eu não sei. Eu acho que eu consigo já... Com o meu nível de comentário que não é dos melhores, eu acho que eu já consigo entreter vocês por pelo menos mais um tempo. As streams têm ajudado muito nisso, eu tenho ficado muito feliz com isso. Eu tô um pouco mais satisfeito, eu fui ver os meus vídeos inicialmente de Persona 5 e cara, eu acho que é normal você se sentir muito mal vendo um troço de quase um ano atrás e sentir que você poderia ter feito melhor. Eu fico feliz com isso. Eu acho que eu posso aproveitar essa oportunidade que eu tô tendo de explorar mais esse corredor, como no outro, eu não explorei absolutamente nada, eu só pulei. Oh, shit! Ok, conseguimos pegar ela. Não foi ambush, mas é alguma coisa. Como eu ia dizendo, eu posso aproveitar essa oportunidade que eu tô tendo de conversar mais com vocês, entre aspas, pra poder... mostrar pra vocês, na verdade, a configuração desse palace, desse corredor enorme. Então eu vou tentar mostrar pra vocês eu passando por ele, claro que não por todo ele, porque como eu já disse, esse palace é enorme! Então, vamos aos poucos, eu vou pulando algumas partes, vou mostrar o mapa pra vocês como é que vai ficando. E assim vocês podem seguir o meu Let's Play. Eu não chamaria isso de detonado, mas pelo menos... Holy shit, a gente conseguiu acertar os dois com o Mamuro. Nada mal, então... É, tá aí um belo combo pra vocês. Não, não foi combo na verdade, foi super sorte, mas... Tá aí pra vocês. Muito bem, agora eu tenho que fazer uma coisa que eu me esqueci completamente de fazer, porque eu não tinha visto que tinha uma porta aqui, eu imaginei que seria só parede nesse corredor, então eu tentei me perguntar como que eu iria passar pra cá, mas aparentemente não, eu sou só burro o suficiente pra não ter visto aquilo. Agora deve ter algum, exatamente, tem um duto de tubulação aqui do nosso tamanho perfeito de ratinho, cara... Como eu gosto dos governantes de palaces, que por mais durões que eles sejam, eles sempre dão um jeito do protagonista passar pelo palace. O seu palace podia ser qualquer coisa, Shiro. Podia ser uma caixa de metal gigante com o tesouro do lado de fora. Seria um palace simples, mas ninguém alcançaria ele. Ninguém conseguiria entrar, pegar o seu tesouro. Mas não. Sou o Shiro, vou fazer um navio estiloso que dê pra todo mundo ir pro meu tesouro se eu quiser. Eu não sei, cara, não é a coisa mais inteligente de se fazer e... Falar em coisa inteligente, eu tô demorando um século aqui pra descobrir o que eu tenho que fazer. Acho que... Agora se eu... Ryuji, sai da frente! Vou te contar, viu, esses personagens secundários. Enfim, apertando esse botão agora, nós iremos ter acesso à área lá na frente para podermos passar. E é basicamente assim que funciona o puzzle desse palace. Eu não sei dizer se tem outro, na verdade eu considero esse o puzzle, mas... Eu agora vou cortar aí pra parte mais legal. Eu andei um pouquinho mais, mas ainda falta bastante, então vocês vão me acompanhar nessa jornada de abrirmos portas para irmos para outras áreas do mesmo lugar, praticamente. Nossa, esse corredor não muda nem um pouco, isso chega a ser tedioso. É por isso que eu quero cortar, para não mostrar para vocês essa parte chata, por mais que... Ok, essa é a mesma configuração daquela boss fight que nós tivemos no episódio anterior, mas... Pelo menos esses caras têm fraqueza a bullets e eles não vão ficar dando rage nem mediarama. Então, tá tranquilo. É uma boa oportunidade de mostrar um combo legal pra vocês que, na verdade, conta com a sorte de acertarmos o crítico nesse cara do meio. Maravilha! Por falar em sorte, tá aí ela pra mim. Critical hit, nossa, deu muito dano. E por falar no episódio anterior, cara, eu disse que eu precisava de
fazer um episódio pequeno, curto, porque eu não tinha muito tempo, e eu fiz literalmente o episódio mais longo da série, de 47 minutos, quase 50 minutos. Eu não sei como eu ainda consegui postar isso naquele dia, saiu um pouquinho atrasado, mas saiu. Só tem que dizer que milagres existem, assim como esse, que o cara sumiu, e assim conseguiremos o hold up, a Lord Shark, e terminaremos essa batalha. Ok, essa foi uma combinação interessante de combos, espero que vocês tenham gostado. Ai, eu não aguento mais, cara, esse palace. Ele tem... Eu esqueci tudo que eu falei. Oh, shit, não! What the fuck? Como é que é? Não! Eu sou completamente vulnerável em forma de rato. A batalha vai acabar aqui. Eu não consigo fazer nada na forma de rato. Eu não consigo... É o turno do Joker. Eu não consigo. Ele vai pular o turno. Holy shit. Wait, what? What the fuck? Eu não acredito, cara. Que... Eu tô sem palavras pra me expressar. O que que foi isso? Ok, talvez eu tenha tido um pouco de dificuldade pra passar dessa parte. Demorou um pouquinho até eu perceber o que que eu tinha que fazer de fato, mas... Aqui estamos nós, finalmente. E nós iremos voltar pra aquela área cheia de seguranças. Aquela área grande, mas dessa vez o problema é que estaremos em forma de rato e... É, eu vou ter que tomar muito cuidado pra eles não me pegarem dessa vez, porque já tivemos uma experiência horrível da primeira vez que viramos ratos e entramos numa batalha. Eu não quero arriscar de novo. Ainda bem que eles não focaram o Joker naquela batalha, então eu posso me aliviar enquanto é isso, mas vamos passar bem pelo cantinho aqui. Você consegue, só tem que ir pra aquele duto ali. Beleza, conseguimos. Agora sim, as coisas devem ficar mais tranquilas. What the fuck? Eu vou tomar dano se eu pisar aqui? Não, né? Oh. Ok, não. Que estranho, cara. Isso dá muita aparência de que eu vou tomar dano se eu pisar nisso. Como que... Sei lá, que duto estranho, né? Enorme. É, mas não deve ser nada. Enfim, aqui estamos nós. É pra essa porta que nós temos que vir. Pra cá, nós só temos... Aquilo ali, que eu provavelmente vou ter que desativar em breve, talvez. E a porta pra voltarmos, que não é bem pra cá que eles querem ir. Então vamos passar por essa porta roxa. Ok, tem design interessante, eu gosto desse lugar. Estranho não ter nada aqui, talvez esse duto. Mas que duto terrível. Eu poderia ficar exausto com esse cheiro. Sem chance de ficar aqui por... Pera, o quê? Sem chance de ficar aqui por muito tempo. Vamos sair logo daqui. Ah, tá. Ok, eu achei que ele tinha dito algum jeito da gente entrar nele, mas aparentemente não é nada. Cara, que estranho esses designs de mapas onde não tem nada acontecendo aqui. Talvez... Bom, pelo menos tem uma safe room. Pode ser um sinal. Talvez a gente esteja chegando perto da merda. Ok, agora estou pronto para a próxima boss fight que vem aí e vai me matar com certeza. Mas agora tem... Hey, vocês aí, pirralhos! Ah, não. Ah, não. Esse cara de novo, não. Hey, é aquele cara assustador. Nós não causamos nenhum problema, não foi? Não mais. Vocês deram uma surra em um dos meus homens. Eu não posso deixar essa passar. Vou vingar ele. Pera. Você se lembra que foi você que atacou a gente? Vocês são um bando de tolos que só sabem falar. Bem, eu vou deixar vocês passarem dessa vez. Mas antes vocês vão ter que sobreviver a esse cara. Ah! What the fuck? Então você não tá nos deixando passar, né? Tá legal, eu vou dar um jeito nesse cara logo de uma vez por todas, calar tua boca. Então, vou falar com o técnico da TI pra poder consertar o laptop que eu tava atrás das peças em Akihabara. Enfim. Eu não sei qual é a fraqueza desses caras ainda. Eu vou tentar um Mamurum só porque é uma boa skill que pode acabar... Ok, eu acho que agora já sei qual é a fraqueza deles. Se eles deram Block a Curse, então Bless é provavelmente a fraqueza deles. Eu só tenho que sobreviver por mais alguns turnos e então conseguir o Lord Shark com todo mundo. Eu não quero que ninguém morra, na verdade. Então... E o Skip foi... eu e minha boca grande. Ah, tá legal. Mas conta com você, então. Fica viva. Eu não tenho o que dizer com você. Você não tem nem muito SP, cara. Eu não queria gastar... Eu vou usar o Flash Bomb, Não, eu vou reviver o Yusuke, acho que é o melhor de se fazer, já que eu não tenho nenhum item aqui. Eu não tenho nenhum item de Bless, cara, eu tenho um de... Ah, e não vai ser muito bom, tem dois desse, mas eu quero guardar pra uma situação mais necessária, eu não preciso disso daqui agora. Na verdade, eu vou dar o Flash Bomb mesmo, é melhor. Então, se eu conseguir algum deles, eles não vão ficar em estado pra conseguir técnico, infelizmente, mas... Pelo menos eu dei algum dano, já é o suficiente. Agora, você, Ryuji, deu o Tarukage no Joker, porque ele é que vai ser o dano Bless aqui nesse time, já que o Akechi não está mais conosco, vai ficar comigo mesmo. Quer dizer, a Akechi não morreu, mas
Enfim. Eu vou tentar usar o Swift Strike do Seth em seguida, se eu conseguir derrubar todos eles ou... Se eles estivessem em modo pra receber técnico, eu usaria o Swift Strike após o Flash Bomb da Haru, mas infelizmente eles não estão, então eu não vou conseguir dar o técnico deles. Seria ótimo, seria muito mais dano do que esse Blast, com certeza. Eu esperava dar mais dano até nesse Blast por causa do Seth, do nível dele, mas... Aparentemente o Seth tem mais dano em skills de armas do que em skills de mágica. Mas tudo bem, desde que eu continue vivo nessa batalha, tá tudo bem. Você focou o cara errado com seu Zildjian, meu amigo. Agora você focou o cara certo. E você não devia ter feito isso. Não repita isso mais uma vez, tá legal? Infelizmente não tem outros itens. Eu vou ter que aumentar, quer dizer, o HP do Joker, porque ele ficou com literalmente zero de HP nessa batalha. Então, vamos logo acabar com isso. Oh, shit. Ok. Estamos numa boa situação. Eu não tô muito preocupado aqui. Boa Rild! Ok, maravilha, só preciso agora então passar pro Joker e conseguir o Blast naquele carinha que sobreviveu. Aí vai ser o fim, vamos conseguir o Lorax. Ok, adeus pra esse cara. Haha, maravilha, caraca, o Ryuji conseguiu dar dois críticos em uma só rodada, na verdade, um só golpe. Boa, Ryuji, nossa, eu não tava botando fé em você nessa batalha, mas... Muito obrigado, cara. E com isso acabou. Nós causamos um grande distúrbio. E ainda assim, terminamos no mesmo resultado. E além de tudo isso, aquele cara sumiu de novo. Mas devemos ignorá-lo se as suas ações não tiverem nenhum impacto no nosso resultado. Por ora, vamos focar em procurar pelo presidente da companhia de TI. Eu espero que consigamos encontrar algumas pistas. Também espero uma coisa, provavelmente sim, porque isso daqui é um jogo. Mas antes, deixa eu voltar pro mundo real, não dá mais, eu tô sem SP, vamos deixar isso pra outro dia, vai. Sejam bem-vindos a mais um, olha só pro meu Booker. Nossa, ele é tão fofinho. Não foi o que coloquei, ele foi automaticamente pra lá, igual o Jack Frost. Eu vou ter que ver em Akihabara depois se tem mais desses, cara, pra pegar. Mas antes, eu terminaria esse episódio aqui, se... Eu soubesse quanto tempo tá tendo de episódio, mas... É melhor consertar o laptop, porque era algo que eu queria fazer já há um grande tempo. Eu quero muito mostrar pra vocês um dos meus personagens preferidos e... Ai, está complicado. Eu nem sei o que, que são essas peças. Relaxa, Mona. Eu tô prestes a derrubar um cara da TI, então... Eu sei exatamente o que eu tô fazendo aqui. Sou eu quem limpo o meu próprio computador, cara. Na verdade, só isso que eu faço. Só sei limpar e tirar algumas peças, mas enfim... Conseguimos consertar, já é um grande avanço, eu não conseguiria consertar nada, mas... Viemos pra ficha com isso e o que realmente importa é o que vai aparecer na tela depois. E senhoras e senhores, eu apresento a vocês... O Tanaka do Tanaka Show! Hello, esse é o negócio sobre isso do Tanaka. Repito, o negócio sobre isso do Tanaka! Aqui nós vendemos todos os itens raros que não circulam pelo público. Tanaka! Meu Deus do céu. Está curioso quanto alguma coisa? Você tem acesso. Quer alguma coisa? Você tem acesso. Que diabos? Isso entrou nesse chat automaticamente. Tava configurado pra isso antes. Definitivamente não, Mona, mas... Negócios sombrios. Isso é uma loja online. Bem, você tem que checar isso amanhã. Tá tarde já. Ah, agora sim. Eu sinto que minha experiência de Persona 5 está finalmente realizada. Eu amo muito o Tanaka do Tanaka Show. Ele é de longe um dos meus personagens favoritos. Por mais que ele não tenha nada de interessante, eu sei lá, eu adoro a personalidade dele. Se Persona tem alguma ligação, o 3, 4 e 5 é o Tanaka. Está vivo em todos eles e ter o programa dele de vendas. Ele é o melhor... Eu não consigo descrever, cara. Ele é o melhor personagem desse jogo. Enfim, estamos no trem. Pessoal falando bem da Cat do Shido, muito provavelmente, né, Ryuji? Você não tá com uma cara muito boa. Se ele fosse meu chefe, eu seguiria ele, não importa pra onde ele fosse. Ah, mas que otário, hein? Cara, essas pessoas não conseguem ver a realidade. Eles estão loucos pelo Shido como nunca. Quando eu penso em como ele nos usa, cara, isso me deixa muito frustrado. Bem, vai ficar tudo bem. Quanto mais reputação ele ganha... Mas ansioso eu fico pra acabar com ele. Nós vamos fazer ele pagar por tudo que ele fez.
Então vamos ver quem são os verdadeiros heróis. Boa, Ryuji. Ele tá mais calmo do que de costume, na verdade. Ele conseguiu manter a calma dele. Tá mal, ele tá crescendo. Falta só um nível pro nosso Confidant. Eu espero que ele evolua de fato. E bom, droga, não tem nenhum Confidant interessante. Tô preocupado com a Makoto. Cara, cadê ela? Por que ela não tá me chamando? Makoto, eu não sei nem se eu fiz o nível 9. Quer dizer, o nível 9.5. Não é bem 9.5, mas o pré-nível 10. Sempre tem o pré-nível 10 e eu não sei se eu fiz ele ainda. Eu acho que não, porque da última vez a gente não podia aumentar o nosso confidence com ela. Então, primeiro, deixa só. Vamos acessar os negócios sombrios do Tanaka. Bem-vindo. Cara, o Tanaka é demais. Ah, tá bom, chega de pagar pau pro Tanaka. É hora de acessarmos essa loja. Eu vou assinar como o meu nome. Eu sabia que tinha como você escolher o seu nome ou seu Fatal Thief name. Seu nome de Fatal Thief. Mas eu acho que se eu colocar Joker, eu sei lá, cara. Foda-se. O Tanaka me protege de qualquer jeito. Ninguém. Droga, pior que eles podem rastrear o meu nome e saber que eu ainda tô vivo. Shit, eles não anunciaram o meu nome nas notícias. Ok. Eu sou um Fatal Thief, eu corro riscos. E aqui tem a Black Rock. Essa loja, ela é muito maior do que isso, tá? Ela tem muitos mais itens, porém, no momento eu só vou ter acesso a esses 4. E no momento, tudo que eu quero mesmo é essa Black Rock pra poder fazer um item pra... Acho que eu vou colocar ele na Makoto, talvez. Eu gosto muito dela. Ele tem Repel to Physics com um nível muito alto, então vai ser eficiente usarmos ele na Makoto, que toma muito dano. E por falar na Makoto, nós vamos rezar por ela. Porque eu tô realmente preocupado quanto a isso de eu estar no nível pré-10 ou se eu já fiz o pré-10. Então, eu vou só rezar por ela. E isso deve me acalmar. Porque eu tô no santuário, entendeu? Me acalmar. Essa foi péssima. Tudo bem. Rezar pela Makoto, blá blá blá. E... Ok, eu consigo ver ela na minha cabeça. Ela tava sorrindo. Eu sinto que meus laços vão ficar muito mais fortes com ela agora. Ótimo, Joker. Agora, tudo que você precisa fazer de força com ela, você sabe bem o que é. É ir pro Palace e bater com muita força no Shiro, na cara dele, sabe? Eu só falo merda. Não tem muito o que fazer, na verdade, cara. Droga, isso... Os dias estão acabando. Estou ficando sem dias pra relaxar e sair com as pessoas. Ninguém mais tem interesse em mim, na verdade. Cadê minha época de Persona 4? Quando a juventude irá florir nos meus sentimentos. O que é que eu tô falando, cara? Vamos logo pra Shibuya. Eu quero fazer fusão daquela Black Rock que eu peguei, então... Ah, não, pera. Oh, shit. Sou idiota, ela ainda não chegou. É como... Eu comprei online, Eu pareço um adulto burro, mas de qualquer jeito eu tinha coisa pra fazer aqui na Velvet Room, então... Eu tenho como fazer itemase de outras pessoas... Wait, what? Nós vamos ter lá um grande desconto... Ok, eu tô feliz sim, Caroline. Ok, eu não li direito, mas aparentemente o Igor tá nos dando um desconto nas fusões e tudo mais. Se nas fusões ou compêndios, eu acredito que nas fusões de nível alto, no Confidence da Carolina Jocine, o que a gente conseguiu no nível 10. Acho que a gente conseguiu um desconto nisso por estar aumentando o nosso nível de Confidence. É basicamente isso que o Igor quis dizer. Por estarmos progredindo na reabilitação, acho que é só isso que você pode dizer. Eu preciso de uma Black Kogatana também pra pegar esse item pra uma coisa. Mas eu não preciso de... eu também preciso de uma... Era isso que eu queria. Repel Physics. Shit. Eu não posso fazer nada. Esse daqui também é bom, mas aquele outro é um pouco melhor se eu quiser me defender mais de coisas físicas. Eu achava que um desses itens eu não ia precisar da Black Rock. Shit. Tá. Black Card eu tenho bastante, na verdade. Então eu posso... Talvez se tiver algum interessante aqui. Tem esse Ice Boost ali em cima. Eu não sei. Eu não tenho muitas skills boas de gelo, eu não tenho Buffo Dine ainda. Talvez um Ice Boost seja bom. Eu não sei, eu gosto sempre de ter o boost da skill, mas não pra mim, pros personagens, pro Yusuke, pra Makoto, Haruhi, etc. É legal ter o boost pra eles. Eu não sou muito interessado pro Joker, mas
Eu vou pegar esse ice boost pra mim e colocar em algum outro persona que eu tenha. Talvez a Lanxess mesmo. Eu acho que ela não tem nenhum outro persona nível alto com o Bufu, então... vai ser pra ela mesmo. Ela tem o Bufula, ainda não é uma Bufu, mas... aliás, não é o Bufudine, mas... já é alguma coisa. Enfim! No próximo episódio, nós iremos pegar essa Black Rock. Eu espero que chegue. Tanaka, eu tô contando com você. Eu selecionei esse Dex, então deve chegar um pouquinho mais rápido. E é isso. Eu vejo vocês no próximo episódio de Persona 5.